Duraram tudo pra cá os bagulho, É, não, cara, não consigo entender, cara. Não sei por que que os caras fazem essa perseguição, tá ligado? aqui é a Lumbra. Só não tenta tancar Ih, me muito deram aí, ô PK, me Tetra, deram que PK, me deram tu. PK. Fudeu. Aqui no Open faz o seguinte, tenta ver se eles vão abrir o máximo em ti possível, tá ligado? E deixa eles te ajustar. Eles vão queimar a frag e tu não vai perder nada. User left your Vai channel. perder 200, 300k de Foca XP, aí, isso foca aí pros aí é caras aí, foca aí 10 minutinhos. pros caras aí. Vou pedir pra eles fazer aqui. Hey, wake up. User disconnected from your channel. Esse serve aqui é a Lumbra, mano. Hey, wake up. User was moved User out of left your your channel. channel. Zero Roedor de Ossos mandou aquele subzão para fortalecer a caminhada do guerreiro Tetra. Valeu pelo televisão aí, maninho. Mataram o cara, será? You were moved. É só esse coitado? Olha essa merda aí. Nossa, que moleque late metal, irmão. Meu Deus. Pelego onde, ô Diogo? Cadê o Tetra? Já Quem é o foi, Tetra já. aqui? Já morri. Tá aqui, Já tá foi? aqui. Já foi? Já morreu, já morreu. Já morreu, Não já? deixaram nada. Matou Não tu? deixaram Tetra, nada. conseguiu matar tu? Não, matou não, pô. Tô aqui nas arenas. Ele é Eu tava coitado, olhando a ele é porra coitado. toda junto com ele. Acho que vai matar fácil, assim.
Você vira aí, rapaziada, como é que mata, coitado? O Tetan deu um baile nele, né? Vocês viram aí, né? Coitado, ninguém nem passa a chapa pra esse cara, velho. Meu Deus, cara. O coitado ele tá aqui, hein, mano. Jogando sozinho. É nóis, maninho. Valeu. Valeu pela força, valeu pelo subzão, irmão. Ele tá voltando, né? Tá voltando pra quê? Que ele não pega PK. Ele não pega PK, que ele é coitado. Não pega. Não vai pegar não, pô. Vai dar KS agora, porque PK ele não pega. Eu tô querendo que ele pegue mesmo. Ele não pega não, pega não. Já perdeu um level hoje já. User left your channel. Ele pega PK, fica, deixa ele brincar, rapaziada. Se ele pega PK, tu avisa. Pega, mata ele rapidinho. Eu dou suporte aqui pra ele. Tá, vamos ver, eu vou descer com ele lá embaixo. Será que tem muito bicho? Aí, matei ele. Olha lá. Olha lá, solado, solado. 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 Olha o outro.